gente, bem-vindos ao meu canal, tudo bem? Como vocês puderam ver, no vídeo anterior eu fiz um challenge de Baby do Justin Bieber. E como vocês sabem, né, alguns sabem, eu sou fã do Justin Bieber, mas quem acompanha o meu canal, vai lá nos primeiros vídeos que vocês vão ver eu passando vergonha, porque eu fiz questão de deixar, porque eu acho que isso faz parte das nossas vidas, sabe? A gente não pode apagar o nosso passado e quem a gente é. Então eu não apaguei meus vídeos, meus primeiros vídeos, eu só bloqueei um que tá muito ruim, mas o resto estavam maravilhosos. Vocês podem ir lá ver se vocês quiserem. Vou até deixar aqui no link de descrição aqui embaixo, pra vocês irem direto pro vídeo, tá bom? Então eu resolvi fazer, porque eu era louca, apaixonada pelo Justin Bieber. E na verdade eu ainda sou muito fã dele. Porém, né, em toda vida, entretanto, eu tenho outras prioridades agora na minha vida. Eu consegui esquecer um pouquinho ele e a traição que ele fez comigo há muitos anos atrás, pegando a Selena Gomez, que eu achei um absurdo. E aí foi por isso que eu dei um gelo nele e tal. Aí eu parei de postar ele no Twitter. Enfim, aí ele acabou se casando agora, eu também me casei. Então a gente se distanciou um pouco também por causa disso, né? Eu resolvi, como eu não fiz um vídeo detalhado mostrando todos os produtos que eu usei na make, eu resolvi vir aqui, né, nesse quintal maravilhoso aqui, nesse reboco aqui, ó. Incrível que a parede da minha casa do lado de fora, né, porque o quarto está ocupado, então não vou gravar no quarto hoje, vou gravar aqui, não vou deixar de gravar porque eu sou dessas também. E vou mostrar pra vocês tudo que eu usei pra fazer essa make, porque aqui a gente aproveita, vai, faz um vídeo em cima de vídeo e vai fazendo as coisas e tal. Pra começar, meu rosto estava limpo, né, e aí eu fui hidratar a minha pele. E aí eu comecei usando esse creme nutritivo hidratante da Nivea. E aqui diz que ele hidrata por 24 horas, hidrata, prepara a pele para maquiagem e tem uma rápida absorção. Gente, ele não é oleoso, ele é livre de óleo. E ele é muito bom mesmo, tipo assim, quando você não hidrata a sua pele, normalmente a base abre, né? Tipo aqui no nariz, aqui embaixo dos olhos ela abre um pouquinho. Aqui... porque aqui você, ó, mexe muito a pele, então se ela tá sem nenhum hidratante por baixo, a base abre, né? Tem que ter bastante hidratação pra isso não acontecer. E com esse hidratante aqui, ou com o hidratante que você tiver próprio pra sua pele, você vai conseguir isso. Aí eu hidratei minha pele e usei essa base aqui pela primeira vez que eu tô testando. Eu comprei ela há pouco tempo, né? Eu sou muito atrasada, né, gente? Essa base já lançou faz tempo e é a primeira vez que eu tô usando. Eu usei essa da Ruby Rose, a Natural Look, Bege 5. Essa foi a que eu achei pra minha pele. Depois da base, eu usei essa palhetinha de contorno da Louis Ancy. Eu também comprei faz pouco tempo. Aí eu usei esses dois tons aqui pra contornar minha pele. Contornei, né? Fiz aquele famoso Ezinho. Contornei o nariz também. E usei esse tom aqui, bege, pra iluminar abaixo dos olhos, no queixo, na testa. Assim como fui fazendo no vídeo, né? Eu peguei a minha própria base, essa que eu usei, pra contornar a sobrancelha. E eu usei também essa paletinha aqui, ó. Esse quarteto de sombras para a sobrancelha da Ruby Rose, que ele é muito famosinho, porque ele é muito pigmentado. E ele, assim, é o mais usado por todo mundo, esse da Ruby Rose. Pra selar o meu contorno, eu usei essa paletinha aqui da SP Colors, que eu comprei também faz pouco tempo. Eu usei esse tonzinho aqui, bem de leve, esse aqui misturado, tá bom? E usei também, pra selar minha pele, o pó da Playboy, que é o que eu mais uso. Esse aqui é a cor 3, tá? Maravilhoso, ele é a prova d'água, então, né? Antes eu esqueci de falar que eu usei a esponjinha da Marisade pra, né, esfumar todo esse contorno em creme que eu usei, porque o contorno em creme, ele costuma ser muito pesado. Então, pra que ele não craquele, ou você usa um diluidor, ou você esfuma bastante pra ele poder ir se misturando, não ficar uma textura muito grossa na sua pele e acabar craquelando. Pra iluminar minha pele, eu usei esse iluminador aqui. Ele tá bem sujinho porque ele esfarela bastante. Ele tá nessa embalagem aqui da Jequiti, da linha Viva. Porém, ele não é da Viva. Eles são vários iluminadores que eu tinha que estavam no final. Eu juntei eles, misturei com álcool 70, esperei secar, fiz aquele processo todo que todo mundo conhece pra poder usar em mim. Aqui não sei se vocês vão conseguir ver muito bem por conta da luz, mas daqui a pouco eu vou lá no sol mostrar a make pra vocês. Blush, eu usei esse aqui da Jequiti, da linha Elas. Ele é um pêssegozinho bem fraquinho, tá vendo? Ele não tem brilhos e eu amo ele em mim. Na minha pele fica incrível.
A bruma que eu usei para hidratar minha pele foi essa aqui. Essa bruma é da Fenza. Ela é bem legal, eu gosto bastante dela. Ela tem colágeno, extrato de flor de lótus e gengibre. E ela tem uma ação nutritiva. É o que eu gosto para passar. Bruma normalmente todas são assim, né? Ela é muito cheirosinha e ela seca bem rápido, o que eu gosto também. Para fazer as sombras, essas cores aqui, ó, que vocês estão vendo, eu vou mostrar pra vocês. Eu usei essa paletinha aqui, ó, da Ludurana. Ela é bem conhecida, tá vendo? Vou abrir aqui pra vocês verem. O primeiro tom que eu usei foi o amarelo, pra fazer aqui nesse cantinho do olho, no início do olho. Depois eu vim com esse tom aqui, que ele é tipo um mostarda, pra fazer o meio do olho. E depois eu vim com esses dois tons aqui, ó. Primeiro eu passei esse daqui, que ele é meio rosadinho, mas não dá pra vocês verem. Ele é meio rosado, aí eu passei. Depois eu vim com o vermelho esfumando. Ó, ele fica meio rosa, mas ele é vermelho, tá vendo? Aí depois, aqui no cantinho externo, eu usei esse preto da paleta. Tem que pegar com leveza, porque ele é muito pigmentado, pode acabar manchando. Então tem que ter muito cuidado ao passar qualquer sombra dessa paleta aqui, tá bom? Aí eu esfumei embaixo com as mesmas cores, como vocês podem ver, ó. Vim com amarelo, mostarda, depois vermelho. Preto eu não passei, que eu não quis. Mas foi essa paletinha que eu usei. O rímel que eu usei, todo mundo me pergunta quando eu uso. Ele já tá tão velhinho que não tá aparecendo, mas esse aqui é da Avon, tá? Aqui, tá bem no fundinho aqui, eu até esqueci o nome da linha, mas é o que eu mais uso. Ele é prova d'água, é o que eu mais uso. Ah, gente, vou mostrar pra vocês meu batom e o delineador. Ó, o delineador que eu usei é esse aqui, da Eudora, linha Soul. Ele, todas as vezes que eu uso ele em cliente ou em mim, sempre perguntam qual é esse delineador que é tão pretinho, tão mate, do jeito que todo mundo gosta. Tá vendo? É esse aqui, que eu sempre uso, sempre. Até comprei um outro pra poder testar, de outra marca. Depois eu vou mostrar pra vocês. E o batom que eu usei foi esse aqui, ó, da Mahave, como vocês podem ver. Ó, eu usei esse aqui, essa cor aqui é a Grenat. Não tá focando, garotas. Não tá focando, mas é a cor Grenat. Muito bonito, acabei de comprar também. Os cílios, então, queridos. Os cílios que eu usei foi esse aqui da Eyelashes, tá vendo? Ele é 5D, ele custou R$5,00, olha que coisa mais linda. Estou extremamente apaixonada, eu nunca havia usado um cílio tão grande na minha vida. Eu estou apaixonada, de verdade, real. Outra coisa, também usei o lápis que eu sempre uso, tá, gente? É esse aqui da linha Soul da Eudora. Ele é extremamente preto, como vocês podem ver. Já deve ter até dado uma saidinha, porque eu já tô desde cedo com essa maquiagem. Extremamente preto, super macio. Então dá pra você esfregar, porque não sai, não dói, não machuca. Ele não é duro, né? E agora eu queria fazer um teste com vocês dessa bruma aqui, ó. Perfect Glow, que eu comprei da Ruby Rose. Ainda não usei, sou atrasada, como eu já falei pra vocês. Essa bruma já lançou faz um tempo. E é a primeira vez que eu vou usá-la. E eu queria saber se ela dá diferença no sol, porque aqui vocês não vão conseguir ver. Dessa pele minha que tá bem mate, né? Só tá com um pouquinho de iluminador aqui. Eu queria saber se vai fazer diferença se usar ela. Então já vou logo fazer esse teste aqui nesse vídeo pra mostrar a vocês. Ó, eu vim bem aqui no sol pra mostrar pra vocês como a minha pele está agora. Ó, tá iluminada com iluminador, tá? Ainda não passei essa bruma. Vocês conseguem enxergar os pontos que não estão iluminados? Deixa eu ver se eu consigo uma luz um pouco mais fraca aqui. Acho quase impossível. Aqui talvez. Vocês estão vendo como está a minha pele? Ó, agora eu quero passar essa bruma aqui pra ver como que vai ficar. Ai, meu Deus. Chegar o cabelo assim pra trás, ó. Não sei nem como que passa, gente. Tomei banho de bruma. Meu Deus. Não tô enxergando nada. Bolhufa, espera aí. Gente, ela ainda está secando. Eu ainda não sei o que dizer dela, de verdade. Porque eu não tô conseguindo enxergar muita coisa. Porque eu tô com a cara no sol, né?
Vou fazer um comparativo, porque eu ainda não sei o que dizer, mas eu acho que eu tô vendo a minha pele bem brilhosa, vocês estão vendo? Parece que eu botei um glitter aqui, olha. Pra quem gosta desse glow, eu acho que eu aprovei muito essa bruma aqui da Ruby Rose. Olha que coisa linda. Olha, gente, eu tô brilhando igual um raio de sol. Senhor amado. Gente, eu não sei se vocês gostaram do resultado. Eu gostei, né? Para um vídeo, para uma foto, eu acho que ficou bem legal. E se você não tiver com muito iluminador, eu acho que também fica bem legal se você usar essa bruma. E aí, vocês gostaram? Deixem os seus comentários aqui nos comentários. Eu não sei falar direito ainda essas coisas de YouTube, sabe? Então é, deixe seu like no meu vídeo, se inscreva no canal se você gostou. E agora eu vou mostrar para vocês também como que eu tiro a minha make. Gente, aqui não dá pra ver muito, mas eu consigo enxergar um certo glow, sabe? Quando eu estava ali no sol, deu pra ver bastante o efeito da bruma na minha pele, como vocês também puderam ver, né? Agora eu vou mostrar pra vocês também um novo produtinho que eu comprei, queria testar muito, ainda não usei, né? Então, vai ser de primeira aqui junto com vocês, que é maravilhoso. O que é maravilhoso, porque vai ser primeiras impressões mesmo dessa água micelar da Affinita Brasil, para todos os tipos de pele. Tá vendo? Ela tava na promoção no Guanabara. E eu vou usar ela. Primeiro eu vou pegar esse lenço, né? Esse lenço, ele tira bastante, mas quando o produto é muito pesado, ele demora bastante para tirar. Então eu gosto de usar mais ele quando eu não estou de maquiagem. Vou mostrar para vocês um lado que eu vou tentar tirar com o lenço. E o outro lado eu vou passar essa água micelar para ver se realmente ela é boa. Primeiro, né, vamos tirar esses cílios. Olha a diferença que dá na make, meus amores. Vocês estão de brincadeira? Para eu, hein? Vou guardar meus cílios aqui bem belos, né? Agora. Eu vou tentar tirar a make desse lado com esse lenço umedecido aqui, que é aqueles bebê mesmo. Eu gosto de usar nas minhas clientes quando elas estão com a pele já limpa, né? Só pra remover o excesso de sujeirinha que fica. Sujeirinha de dia mesmo, sabe? Olha a dificuldade que eu tô tendo. Eu tô esfregando, sabe? Tá saindo. Mas não é aquela coisa, sabe, confortável de sair de primeira e tal. É uma coisa assim, mais demorada, sabe? O produto vai se espalhando pelo rosto. Que é uma pessoa de maquiagem, né, gente? Me perdoem pelo local que eu estou fazendo o vídeo, né? E pela luz também. Tirei, entre aspas, né? Toda a maquiagem. Quando eu lavar o rosto, com certeza vai sair mais coisa daqui. Com certeza absoluta. Olha isso. Senhor amado. Que dificuldade. Agora, o outro lado. Primeiro vamos focar aqui, né? Esse lado de cá, vou pegar um lenço, limpinho. Vou pegar essa água, ó. Passei bastante. Ela tem um cheiro bom. Cheiro forte, mas um cheiro bom. Deixa eu tirar aqui meus cílios. Au. E vamos lá. Será? Saiu bastante coisa de uma vez, né? Olha, eu acho que ela tá funcionando mais do que o lenço. Porque no lenço não tava dando tanta diferença. Vamos trocar o lado aqui, ó. Vamos jogar mais água micelar da Affinita. Gente, é sério. Gostei muito porque ela não arde os olhos. Não arde mesmo. E ela remove com bastante facilidade. Gostei bastante. De verdade. Removeu até mais maquiagem, eu tenho certeza do que removeu do lado de lá. Gostei. Gente, então, tirando essa maquiagem toda aqui, convido vocês a se inscreverem no meu canal, fazerem um comentário aí de algum vídeo que vocês gostariam de ver por aqui, né? Me dizer se vocês estão gostando desses vídeos que eu tenho postado. Eu sou muito mais presente no Instagram, então quem quiser pode seguir meu Instagram que vai estar aparecendo aqui embaixo. E lá eu posto bastante coisas de maquiagens, dicas de produtos, de makes, dicas de tudo, de qualquer coisa. Também parte da minha vida, do meu dia a dia. O que é legal também, que eu acho legal nessa interação. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e que vocês tirem alguma coisa de bom pra vida de vocês de tudo que eu posto aqui. É isso, agora eu vou lavar meu rosto com meu sabonete, a Kitine, né? E depois eu vou hidratar ele e vou deixar ele descansar, porque eu tô com maquiagem desde cedo, né, meus amores? Vamos deixar o rosto descansar também, tá bom? Beijinhos.